A versão 2.8.7 e 2.8.8 do PJE traz algumas novidades importantes no peticionamento eletrônico que melhoram a visibilidade das peças encaminhadas de maneira tal que evite problemas de indução a erro aos advogados e advogadas. Vamos ver essas modificações concretamente. Vamos simular um peticionamento, pode ser aqui pelo lápis, pelo processo completo, responder em expediente, não importa, eu vou aqui pelo processo completo. Vamos fazer um peticionamento. Vou salvar a minha peça. Não assinei minuta salva, mas eu não assinei ainda, portanto não protocolei. Vamos dar uma olhada na timeline como ficou as alterações. Veja, aqui no canto esquerdo, a peça continua com o cadeado aberto, como já é do conhecimento de todos, indicando que a peça não foi assinada. E aqui sim houve algumas modificações importantes. Aqui vai ficar minuta do documento e qual foi o tipo de documento que foi escolhido para o peticionamento. Aqui, ao invés de estar juntado por e com o número do ID, não vai ser mais exibido o número do ID, e aqui fica criado por o nome do advogado ou advogada, e ao final aqui, não assinado. Vamos assinar e ver o que ocorre. Vai exibir que a assinatura foi realizada com sucesso, e vamos ver a modificação lá na timeline. Veja que agora aqui ficou com o busto específico do autor, que é o verdinho, né? Porque foi o autor que peticionou. Aqui sim, agora vai ser exibido o número do ID e tipo de documento que foi escolhido, juntado por o nome do advogado e a data em que ocorreu o peticionamento. Além dessas modificações na exibição, foi também inserido uma nova validação extra no processo de assinatura dos documentos, de modo a evitar eventuais problemas na assinatura. Era isso, obrigado pela atenção e até a próxima.